Why do I feel like I linger? Com vocês. Hoje eu venho mostrar para vocês essa hidratação com o creme Inovação da Escala de Coco, né? Mas eu vou usar esse shampoo, tá? Da Pantene Micellar Glorifica e Hidrata. Tá vendo aqui, ó? Tá tudo escrito aqui, tá vendo? Então, meus amores, eu vou usar ele porque eu quero uma limpeza bem profunda mesmo, né? Vocês sabem que quando o shampoo é transparente assim, a limpeza é bem mais forte, né? Então, eu amei saber que tem um shampoo micelar. E tá escrito aqui, ó, que é sem silicone, tá vendo? E tá escrito aqui, ó, glorifica as raízes. Para um cabelo leve, tá vendo? Eu tô comparando com o meu negócio de tirar maquiagem. Então, aí eu vou fazer, vou lavar ele e daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como eu vou passar o passo a passo aí, como que é, tá bom? Então, até daqui a pouco. Amores, então, como vocês viram aí no vídeo, eu lavei meu cabelo, né? Nossa, meu cabelo tá horrível aqui. Com o shampoo, né? Da Pantene, como vocês viram aí no vídeo. E ele deixou meu cabelo bem limpo mesmo, tá? Vou tirar a toalha pra vocês verem. Olha só pra vocês verem que não é mentira, que ele deixou bem limpo meu cabelo, ó. Ó, tá vendo? Olha só. De longe assim, tá? Então eu vou dividir meu cabelo em 4 partes pra mim pentear ele, pra mim fazer a aplicação do creme, tá bom? E como eu falei, eu vou fazer a hidratação com esse creme aqui, ó, da Escala, tá vendo? De coco aqui. E ele tá dizendo aqui que ela é vegana para cabelos secos e danificados, tá bom? Nutrição, né? Profundamente. Então, é ele que eu vou usar.
tudo bem com vocês? Voltei com o resultado como eu tinha prometido, tá? Eu fiz aquela hidratação, mas eu resolvi fazer uma escova pra vocês verem o meu cabelo escovado, o tamanho que tá o meu cabelo escovado, tá bom? Ó, como é que tá. É, sobre a escova que eu fiz, como meu cabelo, o corte dele não ficou legal, assim, depois que cresceu, então fica desse jeito. Algumas partes fica legal, outras partes fica estranha. Então, até ele pegar um tamanho, tá? Olha o tamanho da minha raiz já, das últimas luzes que eu fiz, tá bom? Ficou brilhoso, ó. Tá bom? Então, é isso aí, meus amores. Espero que goste do vídeo, né? Se já gostou, já deixa seu like aí. Espero que tenha gostado. Eu sei que muitos vão dizer assim pra mim, por que que você não vem com ele finalizado, cacheado, bonitinho, tá, tá, tá. Mas você já sabe como meu cabelo fica, né? Agora, se vocês quiserem também um vídeo de eu escovando o meu cabelo, deixa aqui nos comentários abaixo que eu dou um jeitinho de eu fazer um vídeo bem rapidinho. Lógico, eu vou fazer depois que eu fazer uma boa hidratação, tá? E eu escovei e ficou assim. Bonitinho, né? Ó. Então tá bom, meus amores. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo, tá bom? Se já gostou, já deixa seu like, já se inscreve aqui no canal. Se caso você não é inscrito, ativa as notificações, porque aí o YouTube não está notificando vocês aqui quando chega vídeo novo no canal. Então, um beijo pra vocês da Lelê de coração, tá? Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser.